Unidade 13. Meu nome é Deborah James e serei seu contato direto com o comando quando você estiver no campo. Vejo que está pegando o que precisa para o nosso curso de obstáculos. Quando estiver equipado e pronto para começar, saia e procure nosso especialista em infiltração. Codinome Ringo. Você parece um animal com essa barba. A gente vai testar sua capacidade de passar desapercebido. Destrua esse cara sem ser visto. Excelente. Agora que você já aprendeu como se faz, se proteja do próximo alvo. Ótimo. Agora espere até saber que ele não está te vendo e acabe com ele sem que ele perceba. E não se preocupe em machucá-lo. Isso é tudo simulado. As balas são de borracha e ele só está atuando. Saia por aquela porta. Aguenta aí. Cuidado com as câmeras de segurança. Se elas te verem, vão alertar o inimigo. Cole na parede e se esconda delas ou atire nelas até explodirem. E depois vá para a próxima sala. Lá vamos nós. Acelera aí, cara. Não posso me fingir de morto para sempre. Destrancar a porta de lá. Abra a porta e entre. Desative aqueles lasers de segurança. Se eles forem ativados, você será descoberto. Você me convenceu. Vá falar com o Jiboia para fazer o próximo teste. As minas e os outros explosivos são foda. Eles acabam com o seu dia bem rápido. Então, desarme eles antes de continuar. Excelente. Você está fazendo um bom trabalho, cara. Mas tem uma coisa que eu não te disse. Nós colocamos aquelas minas lá pra você não falar com o risadinho ali. Não diga que não te avisei. Olá. Seu teste final é executar uma situação simulada completa.
Reprograme aquele painel para conseguir entrar nesse prédio. Certo. Agora começa o teste de verdade. Vamos ver como você lida com esses desafios sem a nossa ajuda. Explosivo desarmado. Explosivo desativado. Já te deu um codinome. Acho que você vai se ajustar bem, agente Casey. Ou devo dizer, Animal. Nossos satélites detectaram soldados da Alaokoa movendo componentes necessários para construir pelo menos duas aeronaves de combate na base aérea de Anu, que foi capturada há pouco. Infiltre-se no hangar para descobrir o que está acontecendo e sabote qualquer ameaça em potencial. Comando, agente. Você está próximo à área de depósito. Então localize os manifestos de embarque para rastrear os fornecedores deles. Vamos lá.
Isso dá. Comando, os manifestos são nossos. Divirta-se, câmbio. Obrigado. Nossos analistas vão trabalhar nisso. Vamos descobrir quem é o fornecedor deles. Os esquemas do avião inimigo devem estar nessa instalação de operações. Localize e capture eles para que possamos ter todos os detalhes do que estão construindo. Câmbio. Peguei todos os diagramas, câmbio. Entendido, agente. Vamos analisar os diagramas e descobrir de onde vieram. Obrigado. Tenho que reconhecer, esse lugar é bem legal. Consegui. Olha só, temos jatos. Nada mal. Aqui é a Alfa Sierra 3. As aves de rapina estão no hangar. Câmbio? Entendido. É bom saber.
Agente, aqui é o comando. Você está perto da câmara de teste. Localize e desative o motor de jato para garantir que os aviões fiquem no chão. Opa, esse motor de jato funciona. Até eu pôr as mãos nele. Usar esse motor pra nada. Sem motor, eles não podem voar nesses aviões. Mandou bem. Ótimo. Tudo pronto, agente. Vá para a extração.